Petrovich. Car burn! Oh,
beautiful sea. Well, babe. Ne level, babe. Yes, if I've ever this. Well, ne voila. Wish. Hmm, Flair. Well, it's a full of more. Flair, no Flair. Dryneck! Show Rue! Oh, father like Ramsey Noran! Ebsol, grab a dad, huh? Oh, as propim. Near ba. Balako, el dande, eco shoshu samba. Qual é a tomba? Sazi. Viva. Tu tana. Tu atrela, le. Tu tani? Tu mlo le pa wot half a horse. Tash mufada. Hihi. Capapuda. Vida, vida, vem onde é. Grita! Patas! Kia! Não sei que. Se fundiada, flomeio do Togi, caca, cabajo, agogia, randoche. Grada, veja. Vejo. Caiga, maia, teje, vazia, e corpo do vale, tonta, esses buacas. Oh, troca! Já, já. E com bagunça se fala. E você não tá levando. E que tá com a tacha. Não dá nem o toche. Exode. Que vez? Caranda. Copoia. E bonoi. Foi e dadozu. E lá. E cagamboja. Tô tá querendo. É que? Tash mufada. Hihi. Treso. Davi. Vejo, yonda, ishi, zumi, ya, ete, kwang, ya, eka, dali, ama, davis, ez, hasmiba, eko. Crab to the glon, chevere, ding, ding, bomba, chito. Opere, gogi. Toki, hashmar, kwifon. Davini, kra, shim, shim. Puele.